E aí, pessoal, beleza? Aqui tá falando Marco Letosado, seja bem-vindo ao canal de vídeo do YouTube. Hoje eu queria dar para vocês aqui uma dica para melhorar o freio traseiro da Intruder. É uma dica assim que vocês vão entender. Vocês sabem que quanto maior a alavanca, menor a força que você faz para poder soltar um parafuso ou apertar um parafuso, correto? Então, usando o mesmo princípio, eu vou trocar esse bracinho aqui, que é o bracinho original da Intruder, pelo bracinho da Yaesh. Como vocês podem ver, ele é um pouquinho maior. E esse pouquinho maior vai ser o suficiente para você fazer menos força ali no pedal de freio. Ou com a mesma força, você vai frear mais força aqui, o tambor, entendeu? Ou seja, com a mesma força que eu vou usar aqui, ele vai frear mais, porque como a alavanca vai ser maior, ele vai fazer mais força aqui na lona e vai frear. É um princípiozinho básico, e que com certeza ajuda bastante aí. Tranquilo, pessoal? Eu acho que com certeza isso aí vai ajudar a melhorar bastante aí a capacidade de frenagem da moto. Eu vou. É só isso aqui, é uma cabeça de parafuso 8, aqui também é uma porca 8. Então, 8 não, 10. Seria bom você ter duas chaves de 10 mm para poder facilitar, Uma aqui você faz força e a outra aqui você segura. Aí é só tirar esse bracinho, colocar o novo e apertar, beleza? Eu vou depois botar aqui o varão. Eu vou, como se fala, eu vou tirar aqui e já volto, tá? Pera aí. Bom, pessoal, já fiz aqui a substituição. Comparar aqui com vocês mais de novo o tamanho, pra vocês verem a diferença. Então essa alavanca maior com certeza vai dar mais força, na hora de acionar a lona traseira. Tranquilo? É uma dica simples que eu tinha lido em algum lugar na internet, não sei se foi no Facebook ou se foi em algum fórum antigo. É uma dica que eu tô passando para vocês aí, tranquilo, para melhorar o freio traseiro. Gostou do vídeo? Clique em curtir, compartilhe nas redes sociais e não se esqueça de se inscrever no canal, se você não é inscrito. Dê o like. Compartilhe nas redes sociais aí. Compartilhe com seus amigos que tem Intruder, para poder ajudar eles a melhorar o freio traseiro. Afinal, se é nosso amigo, nós gostamos de zelar pela sua vida. É isso aí, pessoal. Pelinho, tá cheio de pelinho ainda novo. Quase não tenho rodado com a moto. Praticamente não rodei com a moto depois que botei o pneu novo, ó. Cheio de pelinho, os pelinhos. Temos que gastar esses pelinhos, principalmente da lateral. Temos que curvar. Vou levar ela pro Rio em breve. Tem que dar uma calibrada no pneu. É isso aí, pessoal. Obrigado. Tchau, tchau.